Nunca imaginei que iríamos passar por isso. O meu filho, num momento tão delicado, necessitando de doações de sangue para viver. Graças ao sangue doado, meu filho está aqui, vivo. A sua generosidade salvou a vida do nosso filho. Para todos vocês que doam sangue, muito obrigado. Quando você doa sangue, ajuda a salvar muitas vidas. Doe sangue regularmente. Procure o Hemocentro mais próximo. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal. A SAEC tá on e de olho em absolutamente tudo, na cidade e na zona rural. Melhorias e mais melhorias pela nossa cidade. Já está em fase de finalização, por exemplo, a ponte sobre o Córrego dos Tenentes. Uma forte chuva destruiu a antiga ponte de madeira, praticamente isolando os moradores da região. Só tem essa saída aqui, ó. Não tem outra saída pra nós. Aí nós tinha que dar a volta na cana e deu muito trabalho. E agora, graças a Deus, tá saindo. Aqui é uma mão na roda pra gente, né? Sem essa ponte aí, a gente não... Praticamente não é nada, né? Ela caiu uma vez, deram uma garibada, aí caiu de novo, que era de madeira, né? E agora de concreto, agora não cai mais, né? Só restam alguns detalhes pra finalizar a ponte sobre o Córrego dos Tenentes. Mas o trânsito, ó, já está liberado, ok? Conte com a SAEC. Precisou? É só chamar. Doar órgãos é fazer valer sua vida através de outras vidas. É saber que o ponto final de uma história pode ser o início de várias outras. É escolher dar uma nova chance para quem fica. Fale com a sua família e informe sua vontade de ser um doador. Afinal, são eles que vão decidir por você. E saber que esse é um desejo seu faz toda a diferença. Doação de órgãos. A vontade é sua. A decisão é deles. Fale com sua família. Uma campanha dos hospitais da Fundação Padre Albino. E é isso aí, pessoal. Mais uma noite. Hoje estou meio diferente, né? Olha, eu estou aqui com esse chapéu aqui bonito, essa peruquinha aqui, chapéu maluco, porque hoje a coisa é meio diferente. Hoje vamos falar sobre fantasias com a proprietária da Micareta Fantasia. E eu pedi para ela, me traga uma fantasia. Quando eu fui lá, eu gostei desse chapéu aqui, ó. Gostaram? Chapéu maluco. Meu ator preferido, Johnny Depp, que ficou, fez esse papel. E hoje estou aqui, ó, homenageando ele, homenageando a Micareta. Estou bem fantasiado de... Só chapéu, a roupa não teve como, né? Porque é muito difícil. Muita roupa com carro, calor. Mas estou aqui. Então, é isso aí. Dani Leandro. Boa noite, Catanuva. Boa noite, Odeidião. Tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui hoje, né? Falar um pouco de fantasia, né? Quem que não gosta de fantasia, né? E para aqui também tá Dani Xavier. Fui obrigado também a colocar um bonezinho. É, ficou meio apertado, mas tá, ficou bom. Né? Boa noite, Dani, tudo bem? Boa noite, meninos. Boa noite, Thaís. Boa noite, pessoal. Saudade de vocês, viu? A gente some, mas a gente aparece. É, realmente, vamos falar de fantasia. Esse mundo lúdico, né? Um mundo muito legal que... transmuta as pessoas para onde elas quiserem e da forma que elas quiserem, né? Sim. Tudo bem, Thaís? Tudo bem. Tainê. Tainê. É, Tainê. Eu tenho o dom, tá? De mudar o nome das pessoas. Boa noite, tudo bem. É muito bom mesmo esse ramo de fantasias. A pessoa sonha, a pessoa imagina e a gente consegue realizar o sonho das pessoas. Tipo o teu sonho, né? De ter uma loja sonho, de fantasias. Uma loja de fantasias. Há muito Sim. tempo, né? São 6 anos. 6 anos. 6 anos com a loja de fantasias. 3, descontando 3 de pandemia. Uhum. Que foi uma época triste. Difícil, né? Difícil, porque aí não tinha não fantasia. Tinha, né? Tivemos que agregar um outro meio. Entendi. Aí a gente começou a fazer máscaras, touca. Pra... Mas
O ramo é fantasia. Fantasia. É fantasia, é vestido, é Branca de Neve, é Cinderela, é Chapeleiro, Alice. É as fantasias. E como é que é a procura das fantasias lá na sua loja? A procura? A gente sabe que você não é a procura da loja de Catandu, vai ter outras lojas, mas você há 6 anos nesse ramo. Como é que foi para você começar e como está sendo agora? Para começar, eu achava que eu ia só alugar época junina. Eu falei, não, e o resto do ano? O que, que a gente vai fazer? Mas não, é o ano inteiro. É o ano todo tem festa de fantasia. Tanto adulto quanto infantil. É porque hoje realmente é isso, né? A pessoa vai fazer uma festa, é uma turma mais animada, né? Vamos fazer uma festa fantasia. E o povo é criativo. Demais. O povo é muito criativo, porque teve uma época que teve uma turma que fez uma festa fantasia e pegou a família do Flintstones. Aí foi todo mundo. Teve o Barney, o Fred, a Vilma, a Beth, a Pedrita e o cachorro do Barney. Coisa mais linda. Ai. Perfeito, foi todos de fantasia. Você acaba se divertindo também, né? Nossa, se diverte, porque eles montam as fantasias. Pega acessório de uma coisa um vestido de outro, a perneira de outro e vai montando. Outra fantasia que fica muito bonita é a do Jack Sparrow. Fica muito bonito, fica estilosa, sabe? Você sabe que você perdeu aquele chapéu ali, né? Não, eu devolvo, né? Não tem nem pra que... É amostra. Não tem nem pra que usar chapéu aqui. Né? Mas daí é o tamanho GG amostra, né, da loja. É o quê? Nada. Chapéu de maluco. Pra quem não conhece o Chapéu de Maluco, Alice no País das Maravilhas, ator Johnny Depp. O cara é o cara. É o cara. Tá aí, me fala uma coisa. São 6 anos de loja. Mas há quanto tempo você tem essa vontade de poder viver da fantasia? Ah, é muito tempo. Porque eu já vim de artesanato. Eu sempre fiz artesanato. Aí eu criei um site. Eu comprei um site, chamava Paraíso das Meias. E na época fazia classificados no jornal. Eu coloquei como Paraíso das Meias. Fiz o site. E comecei a postar meia de seda. Só tinha eu na cidade também que fazia meia de seda. Fazia flor, vaso. E aí, depois que eu postei no jornal, começou a demanda. Tinha gente que fazia encomenda por telefone. Faz assim, assim, assim. Teve uma vez que eu fiz um bloquinho de anotação para um aniversário. A pessoa era 50 anos. Ele gosta de cavalo. Vai lá e fiz. Peguei a imagem que eu queria, a pessoa só passou e pegou. Aí a outra... Abaixa só o que está com o telefone no áudio. Uma fantasia... É outro. Faz uma lembrancinha de palhaço. Ah, por quê? Porque a minha filha tem medo de palhaço. Eu fiz palhaços gigantes, palhaços assim, ó, todos de EVA e PET. Então eu vivia disso. Chá de cozinha, aniversário... Teve uns pintinhos que eu fiz de meia de seda, que eu usei a própria casca do ovo. Meu pai. Eu fiz bolinha por bolinha dos pintinhos. Eu fiz um chá de bebê com um bolo de fralda. Fiz todas as lembrancinhas do chá de cozinha, do chá de bebê. O bolo de fralda, a lembrancinha das mesas, a lembrancinha da mesa, do bolo, do centro. Fiz tudo. Fiz casamento, fiz o buquê da noiva, o buquê de sapo. Que aí saía sapinho pra todo quanto é lado, caía sapinho pra todo lado. Isso não ia querer, não. Nossa, é porque o sapo vira príncipe. Não, meu caso não. Então, foi daí. Aí surgiu a oportunidade de comprar uma loja, e a pessoa falou assim, eu queria vender a loja pra quem fizesse tudo, tanto costurasse quanto fizesse a parte artesanal. Pera, deixa eu entender então. Então a loja não foi você que criou, você comprou essa loja. Eu comprei. De quem que era essa loja antes de você? A loja era de uma pessoa ali no Parque Iracema, chama Fátima Riba. Aí ela não quis mais a loja, ela vendeu pra você o nome, o CNPJ, tudo, foi isso? Não, eu comprei só o que tinha dentro da loja. Você comprou os produtos lá, entendi. Então o nome, caneta, micareta, fantasia é seu. A antiga loja da Beth, a minha loja. Não sei quem. Ah, que era na Rua Bahia. A antiga loja da Dete. Basta Dete, quem seja. Como não? Você não conhece a loja da Dete? Não conheço.
Fantasia, gostava de fantasia? Tinha ali no centro, mas como é que é o nome dela? Tinha na rua das Casas Bahia, como chama? A Maranhão? Fechou ali, né? Então, tinha lá no centro. A antiga loja da Dete, onde é o Distrito Modas hoje. Mas como que chamava o nome da loja? Loja da Dete. Não sei. Porque eu já comprei pra minha filha. Não sei, tinha uma fantasia no centro, mas não sei o nome. Era ali, era bem antiga. Aí passou pra essa senhora, que comprou a loja, e depois ela revendeu a loja. E tem uma também na rua 15, né? Na 15 tem uma. Eu passei. E ela vendeu a loja. Aí apareceu a oportunidade pra eu comprar. E eu sempre trabalhando com isso, minha mãe sempre costurou também. Vamos juntar o útil ao agradável. E foi o que deu certo. Mas sempre foi um sonho. E tem mensagem também por aqui, se a Dani quiser passar, ler pra gente. Aí tem a Natália também. São duas Natálias que mandou mensagem. A Dani. Calma aí, gente. Leandro, quando você faz o merchan, Leandro. Pega a caixa que ele gosta. Opa, vamos lá. Que mostra a caixa dele? Salgadaria. Salgadaria Brasil. Brasil, né? Brasil. Fica em Catanduva, na rua Brasil. Número 631, telefone 3521, 9009. Quem é de Paraíso, fica na rua São João, 857. Telefone 996-230470. Salgadaria Brasil. São os melhores salgados aí de Catanduva e também toda a região. E pra vocês que acham que ela é somente salgado, gente, esfirra, né? Olha isso aqui. Esfirra doce ou não? Eu não sei o que que é, mas eu a cara que tá é. Mostra pra câmera. Tem chocolate. Vou mostrar na câmera. É esfirra, acho que é esfirra. Acho que é esfirra, né? Doce, né? Tem chocolate e tem esses M&M's em cima com pertinho. Semana passada a gente recebeu... Maravilhoso. Uma cara de vinho. Não, semana retrasada que eles mandaram. É, a gente recebeu foi... Salgadaria Brasil, o pessoal vai... Um doce de... Nossa, Romeu e Julieta. Um croissant, né? De Romeu e Julieta. Olha isso. Bateu daqui, aquela gente. Fome? Nossa. Só, Leandro, segura aqui, por favor. Sim, acho que eu vou levar embora. Assim, que... Salgadaria Brasil, ó. Esfirra doce. Gente, olha o capricho disso aqui, ó. Eu não sei... Esse daqui parece que é presunto e queijo. Daqui é esfirrinha. Ó o cheiro, você sentindo? Esse daqui é alguma coisa com cheddar. Nossa, maravilhoso. Capricho. Janta de hoje está garantida, então. Salgadaria Brasil. Salgadaria Brasil. E para você que está no centro da cidade, horário de almoço, meio da tarde, Salgadaria Brasil, ali na Brasil, esquina com a Sergipe, gente. Né? Do outro lado ali do Banco Itaú. Então, passa dali, pega seu salgado, suquinho de laranja natural. E também você é de Paraíso, né? Tem Paraíso. É, Paraíso também. Dona Ângela, Alessandra, que ficam lá em Paraíso. Né? Na Avenida... É na rua principal. Rua São João, 857. É, mais lá pro final. Nossa, mas lá além de salgado, tem uma cerveja geladinha que fica trincando. Salgadaria Brasil. Que deixava aqui pra deixar assim? Não tinha o negócio. Tinha assim. Sim. Põe essa daqui assim, ó. E tem bastante mensagem. Tem Natália. São três, duas Natália, né? A Mariana também mandou mensagem, o Rafael também. A Dani vai ali. Pra vocês aí. A Natália Ottoboni tá falando: qual a fantasia que mais se alugam? Que mais aluga? Isso. É dos filmes, assim. Da Barbie. Não agora, os filmes antigos, porque tem muita procura por anime. Ah. Mas a mais procurada, assim, é Alice, Chapeuzinho Vermelho, Minnie, é. E a Natália Gabriela está falando: boa noite, Taine, uma das pessoas mais maravilhosas da face da Terra. e está perguntando quantas... A Natália é falsa, tá? Só para falar. Só para falar que é falsa. Eu sou lavação de roupa suja. Viu? Quantas fantasias você tem hoje? Te amo. Hoje? É. Eu tenho mais de 500 fantasias. Meu pai amado. Tem mais de 500. Mas, tipo assim, você tem mais de 500 fantasias, assim, engloba, tipo, o quê? Além, tipo, dessas... No total? É. Ah, é tudo. Tem fantasia desde série até junino. Até pra festa junina. Uma série top, assim, que daria pra fazer um... Nossa, Harry Potter. Peaky Blinder. Ai, gente. É. Perfeito. É uma fantasia série top. Peaky Blinder. É top, nossa, ela é de época, né? Anos 20. É. E a fantasia fica nossa, perfeita. Nossa, aquele moço é lindo. Que né? Negócio? Ele é muito bonito. Nós montamos duas vezes já a fantasia dessa série. Nossa. E o casal fica assim, perfeito. Perfeito. Perfeito.
Aí tá perguntando aqui, a Mariana Cerola tá falando um beijo pra todos, em especial pra Tainha, amiga de coração. A Rafaela tá falando, Tainha, arrasa nas fantasias. E o Mário, qual a fantasia mais inusitada que já te pediram? Meu pai. Foi bem maior que pediu, com certeza. Qual que foi? A fantasia mais inusitada? Não tem essa fantasia. Ah, eu acho que foi uma... de agora, que vai pra festa da Carmen. A festa da Carmen em Rio Preto. E o pessoal, você mostra a fantasia completa, a pessoa fala, não, eu só vou com o body e a capa. Só o body e a capa. Só o body e a capa. Mas vai ter tudo muito bem. Disso lá. É, então, pra mim, eu falo, gente, como assim, né? Mas é o que tá na moda. Então, a gente tá ali pra disponibilizar pra eles. Você tem fantasias eróticas lá também? Erótica, eu ia perguntar. Não, não. Essa pergunta, a gente fez essa pergunta em off já, mas ela já disse que não. Só as comportadas. Só pra gente. Mas que tipo de experiência não faz? A erótica, não. Não? Erótica, não. Mas essa aí, só o body a capa é praticamente... Exatamente. Não, mas aí é mais comportada, mais ou menos? É porque a Ravena, né? A Ravena usa só o body e a capa. É verdade. Daquele Playboy, lembra aquela Playboyzinha? Beleza, de gatinho, de coelhinho. Não, tinha um, o povo usava aquele short que tinha um Playboy na. Sim, ai, verdade. Pra quem não sabe, a Tainy, ela tá fantasiada, né, Tainy? Essa fantasia, qual você tá fantasiada, não tá? Tô só o chapéu. O chapéu da caveira mexicana. Ih, mas isso não é fantasia? Isso não. Não? Isso é roupa. Eu pensei que fazia parte do preto, preto, vermelho, preto, vermelho. Passei um mico agora, mas tudo bem. Eu achei que fazia parte da fantasia. É, caveira mexicana, mas porque tava eu, aí assim. É, porque eu vi você numa foto mais ou menos assim. Caveira mexicana. Caveira mexicana. Tá aí, a gente sabe. Mas eu sei que você não tem só fantasia. Você tem várias... fugiu a palavra. Você tem várias formações, segurança de trabalho, farmácia. Por que a fantasia, além das outras profissões que você tem? Porque foi eu queria assim, eu tenho uma frase comigo que é, faça o que você goste e nunca terás trabalhado um dia da sua vida. Exatamente. Então, tudo o que eu fiz até hoje, eu nunca trabalhei. Sempre fiz o que eu gosto. Tanto em que eu trabalhei em farmácia, como agora, na loja, eu pode levantar de madrugada e dormir de madrugada, eu nunca vou ter falar, nossa, hoje eu tô acabada, não foi um dia bom. Todos os dias são uns dias ótimos e nunca trabalhei. Tipo, eu sempre fiz o que eu gosto. Tô falando que a Natália é falsa, ó. Falando que não gosta de mim aqui, ó. Mas te ama. Só porque seus olhos são verdes, Natália. Natália, seus olhos são verdes? Sobreviver. Qual foi a lição que você tirou desse tempo? Que foi um tempo pesado, né? Ai, foi. Ai, é um tempo assim, tipo, que a gente tem que aproveitar todos os minutos, porque a gente teve cliente que hoje veio, reservou a fantasia, deixou paga, e depois eu tive que passar o valor da fantasia para outra pessoa, para um parente, porque a pessoa faleceu. Nós tivemos clientes que morreram na pandemia. Então, tipo, aproveita o hoje, curte o hoje, fala o hoje, tudo que você tem, tipo, é difícil, mas fala tudo que você tem para fazer, para falar, para curtir, aproveita, porque você não sabe o dia de amanhã. Vai fazer uma festa? Ah, vamos fazer uma festa. Ah, mas gasta fantasia. Não tem importância que hoje gasta. Hoje divide no cartão também, né? Divide, parcela, em 10 vezes. Depois o banco paga, porque se morrer, fica pro banco. De seguro. Aproveita. Tipo, antes gastar com uma fantasia do que com remédio. Exatamente. Ah, porque vai gastar com uma fantasia, um dia civil. Não, vamos gastar com fantasia. Muito melhor fantasia do que gastar com máscaras e remédio. Porque essa época de pandemia, álcool, não podia... A pessoa passava da loja... Não podia descer, não podia provar a fantasia, não tinha aquela alegria, sabe? Você vê a fantasia na pessoa, tinha que ser tudo escondido, porque senão poderia... Levar multa, sabe? Umas coisas assim. Então, não, vamos aproveitar a convivência, tipo, os seres humanos, né? Hoje tá muito cada um por si. Vamos aproveitar o momento, porque essa época aí não foi boa, não.
Dentro, nesses 6 anos aí, teve aqueles clientes que se tornaram amigos? Teve. Tem muita gente que lá do portão, porque a loja ainda está em casa, sim, mas se Deus quiser a gente vai conseguir um espaço para a loja. E tem cliente que lá do portão grita, cheguei! Aí você já sabe quem é. Já sabe quem é, já sabe qual fantasia vai procurar, já sabe o que que tá procurando, o que que gosta. E é amigo. Um dia se eu fizesse uma festa, tem vários clientes que... Isso, me chama, por favor, tá? Me chama. Se você faz churrasco, faz aquele arrozinho que ela faz, eu gosto, a gente vai. Ô, Taíne, tem alguma fantasia que você mais gosta? Tem alguma em especial? A Natália quer saber. Alguma tem. Você, qual alguma você mais gosta e... Peraí, Taíne, qual fantasia você mais gosta e tem alguma em especial? Todas eu sou apaixonada. Desde Alice, que é só o vestido, e a tiarinha, como a de espanhola. Eu falo que se eu pudesse andar de espanhola pra loja inteira, eu andava o dia inteiro de espanhola. Eu sou suspeita. Eu tenho... É muito bonita a fantasia. Tenho minha avó, que é a mãe do meu pai. Ela é aquele vestidão, assim. É. Nossa. Muito linda. A espanhola é muito bonita. Ela é preta e vermelha. A cigana é muito bonita. Todas que vai muito acessório. Agora a pessoa chegou, pediu uma fantasia de preso, falou, ai, tem essa daí. O vestido e a touquinha só. O vestido e a touquinha. Agora falou que tem que pôr acessório, é comigo mesmo. E criança, Thaís, quando vai na loja? Ah, criança fica linda. Eu gosto de mostrar a Cinderela, a Branca de Neve. É muito linda as Mas tem aquelas crianças inusitadas, né? Tem. As crianças inusitadas. Tipo, as crianças escolhem. Teve um vestido junino... Que a menina pôs o vestido de girassol e aí ela falou assim, você pode pôr florzinhas em volta desse chapéuzinho pra mim? Falei, posso? Florzinhas cor de rosa. E em volta do chapéu, você põe renda, por favor? Falei, nossa, que criativo. Falei, tá bom, eu ponho. Ela que montou o chapéu. É, eu tenho uma desse modelinho em casa, inusitado. Hoje o TikTok da vida, né? As crianças estão bem avançadas. Teve uma criança, né? No fim do ano passado, de junino, tia, eu quero um vestido repolhudo. Falei, gente, o que é um vestido repolhudo? Aqueles assim, tia, bem rodado. Falei, entendi, repolhudo. E teve um também, logo no começo, que eu tava atendendo os pais dele. E ele me puxou, um totoco de criança, uns 3, 4 anos. E me chamou e falou, tia, você tem a fantasia do It? Eu falei, meu Deus, quem que é It? O It, tia, o It é a coisa. Eu não sabia quem que era o It. É um palhaço. É um palhaço assassino. E a criança com 3 anos queria o It, a coisa. E eu ainda não conheço. Partiu pro Google, né? Que isso? É, quase tive que ir pro Google. Aí ele falou. Aí eu fui ver a fantasia, era um palhaço assassino. E a criança de 3 anos me pedindo a fantasia. E agora que esse filme da Barbie, tendo bastante fantasia? Ah, nós mandamos a... Eu nós alugamos ia perguntar, cinema. Vocês fizeram a fantasia da Barbie no cinema? Pro cinema. Foi pro cinema, a Barbie nossa. Alugamos pra eles, toda no pink, no glamour, no brilho, que a saia é toda de brilho. E ficou muito linda. Mas foi só a Barbie ou vocês alugaram outras fantasias para o cinema já? Já alugamos outras. Mário Luigi foi vocês também? Mário Luigi? Mário Luigi. Que eu lembro, foi Mário. Quem mais? Alugou, que foi? Que lançou do filme foi. Que começou faz pouco tempo com o cinema. A Fran tá assistindo. Foi Mário Luigi? Olha! A Fran tá aqui, ó. Oi, Fran. Boa noite, eu gosto de você. Beijos, amores. Beijo. A Natália mandou também outra mensagem. Ela tá perguntando aqui qual foi a fantasia, se é você que confecciona as fantasias e qual foi a mais trabalhosa. É minha mãe que confecciona as fantasias. A minha mãe que faz todas as fantasias, os méritos da loja, todos da minha mãe. Um abraço pra ela, dona Leni. Não pôde, né? Pôde ficar, infelizmente. Não pôde vir, mas os méritos são dela, porque é ela que confecciona. E ela que realiza o sonho do jeito que a pessoa quer. Ah, quero uma fantasia desse jeito. É ela que faz. E qual foi a que mais deu trabalho pra ela? A
que mais deu trabalho foi um... Eu acho que foi um vestido que ela teve que fazer para uma festa de 15 anos. Que a moça ia pôr o vestido de 15 anos e depois ia trocar para pôr uma Alice. Ah. Então, ela fez o vestido longo, o vestido curto e o vestido da Alice. Um dos deve mais... Né? E um outro também foi de bailarino. Aqueles tutu de bailarino. Sim. Fez um também para uma menina de 15 anos. Foi um dos que deu mais trabalho. Eu acho que se a minha for querer festa de 15 anos, vai ser um vestido preto. Do Harry Potter. Harry Potter no vestido preto? Harry Potter fica bonita. Não é vestido preto, Harry Potter. Vestido preto? Não tem vestido, vestido preto. Mas melhor vestido preto, ela vestiu. A Hermione se veste de cinza e tem a. Quem vestiu? A Bellatriz? A Bellatriz. Ah, sim. E a Lívia é nesse estilo aí. A Bellatriz mata, velho. Ela também. Fica perdendo. A Avada Kedavra. Você tem algum sonho, além de você falar que você quer que logo você quer ter o espaço da loja, né? Mas fora isso daí, você quer ter algum sonho assim voltado para a loja? Para a loja, eu tenho em ter um espaço onde eu possa pôr tudo que eu tenho em mente. Tipo, um espaço, tipo uma casa, que cada cômodo é uma categoria, tipo infantil. Mas aí eu quero ter no espaço infantil, eu quero ter o espaço para pôr. Eu tenho painéis de festa que montava antigamente. Sim. Eu tenho os painéis pintados à mão que dá para pôr e a criança ir lá e tirar foto, sabe? Sim. Tem Chapeuzinho Vermelho, tem Branca de Neve, tem Mickey, tem Minnie, tem todos esses painéis. Então a criança que vai provar, eu quero que a criança vai tirar a foto nesse painel. Entendi. Tem um painel de anos 60, de anos 70, que a pessoa pode provar. Nossa, Leandro, fazer uma noite do flashback com fantasia com um painel desse, levar, tipo, cobrar pra fazer a Pensou? Foto, sabe? Eu acho, né? Ó, vou junto você, a Thaim e o Wagner. Fechou. Aí você, a Thaim leva os painéis, você vai estar lá no fundo. Organizando um negocinho lá do flashback, o Wagner vai estar fotografando. Ou também, eu pensei em fazer em Catanova a festa fantasia. Festa fantasia. Fica show. Pensou, quem tá provando, porque o povo se diverte provando fantasia. Lógico. E prova, tipo, prova com tudo. Óculos, luva, chapéu, laço. Os flashbacks que eu faço, quando a gente vai. Nossa, ele é coloca os discos. Coloca os discos de vinil. Tem aqueles carros antigos, tipo, os quadros, sabe? Eu tenho os quadros. Fica muito. Vou pegar seu contato. Ai, que da hora. Você pretende fazer em breve outro em Catanduva, né? Vai ter agora em Catiguara, não é meu esse, né? Isso, a gente tá me ligando, pedindo ingresso, eu não tenho, não é meu esse evento, tá? Liga pra ele. É muito show. Já pensou? Cada cômodo montar de um jeito assim, os masculinos de um lado, o feminino de outro, o feminino de outro, o infantil de outro. Nossa, mas eu acho que não sei ficar claro. Mas falando em fotos, essas coisas, como é que foi a tua experiência em relação a estar ali no Casa do Coelho, foi isso? Com fantasia, com a prefeitura. Conta pra gente um pouco dessa sua experiência, dessa sua aventura. Foi muito bom essa experiência. Como tem as crianças, tem muita criança ainda que acredita. Foi muito bom realizar o sonho das crianças, porque elas vêm, é um abraço, um aconchego as crianças abraçando, assim, que a gente acha que as crianças não acreditam mais, né? Mas as crianças, é um afeto, assim, sabe? Muito bom, muito bom. Eu gostei muito. Vocês também fazem aquela... Vocês são contratados para estar na casa das pessoas, como Papai Noel e o Duende também, sim, velho. Também. Temos conte pra gente um pouco sobre isso. Quem quiser também contratado no Natal, a Micaela de Fantasia, para estar, ela faz esse papel. Faz. Fala pra gente ainda. Faz. Sobre isso. Fizemos antes da pandemia esse papel. Fomos até as casas vestido. Tem o Duende e o Papai Noel. Esse ano eu tentei, mas não tive... Não deu certo devido à disponibilidade do Papai Noel. Não deu certo. E a gente vai nas casas. Aí, entrega os presentes.
Ai, como se vocês fossem um Papai Noel. Como se fosse isso. Vocês são contratados para ser o Papai Noel. Tipo assim, porque como você mesma disse, é, às vezes é o pai que se veste. Mas você fala, cadê meu pai? Então a criança percebe. Isso, aí a gente faz esse serviço para as crianças não perceber que não saiu nenhum membro da família. Entendi. Que chegou realmente o Papai Noel. O Papai Noel chegou mesmo. Ô, Júlia! Ai, o Pedro vai gostar! A gente tá tentando fazer perder o medo do Papai Noel. É, o Papai Noel chega mesmo, do nada e com o presente da criança. Então a criança fica assim, né? Como? Existe. E a roupa, mas, nossa, é muito bonita. Mas você tava falando da casa do coelho, que as crianças acreditam, né? É. As crianças acreditam. O que tá faltando, é, eu falo assim, que é um pouquinho do incentivo dos pais em fazer a criança realmente ser criança. Ser criança, sim. Né? É. Porque é muito legal. Eu coloquei a roupa, falei, ah, vamos só querer tirar foto, né? Mas não. Adulto, infante, criança, todo mundo queria tirar foto. Eu sou dessas, eu gosto de... Muito. Esses dias atrás eu fui com o pessoal da carreta. Eu falei, eu adoro essa farra aí. Foi meu sonho, trabalhar na carreta Furacão. Eles passaram lá onde a gente tava, eu queria andar na carreta, por final saí da... Você sabe que tem Catanduva a carreta, né? Tem? Então. Tem Catanduva. Nossa. Tem de fora, não, tem uma que é daqui. Tem fica ali perto de onde guarda o trio elétrico ali. Tem uma carreta e um ônibus, que eles são fonados, né? Que é de São Paulo ali. Nossa, é muito legal. Inclusive, era do Luciano, que é bombeiro da aqui. O Luciano? Não sei, não sei o que chama Luciano. Ele vendeu uma pessoa e ficava assim, perto do hotel do... Indo pra Palmares, como chama aquele motel ali? Estádio Executivo, fica ali próximo ali. É. Tem muito legal. É muito legal. Tem um Fofão, o maior que o Zé trabalha lá. Gente, eu tinha um Fofão, minha irmã destruiu ele quando ela nasceu. Já pude, hoje eu sou mais magrinho. Fofão gordo. É muito legal. Ô, Thayne, tem alguém perguntando aqui, a Natália perguntando se ela quer alugar, mas ela não quer gastar muito. Você tem opções de ligar mais em conta? Tem mais em conta. Tem pra todos os preços. Nunca, ó, em 6 anos, nunca saiu ninguém sem fantasia, alugar. Sem alugar uma fantasia. Da hora. Ô, Luciano, deixa eu comer. Eu saí do trabalho e vim direto, com fome. E sem falar que salgada Brasil arrasa, né? Tava delícia, vocês viram. Você experimentou? Não. Experimenta pra você ver, ó. Deixa eu dar um forte abraço pro Luciano Oliveira também, que entrou na live. Um abraço, Lu, até mais. Depois, falar nisso, vamos, quero agradecer a Thayne, que trouxe um bolo, viu, gente? Ela trouxe um bolo. O bolo que trouxe foi a Thayne. Thayne os pratinhos. Laranja. Thayne que trouxe o bolo pra gente. Ah, é o Luciano que tá falando pra eu parar de comer. Olha aí, é o Luciano. Luciano. É. Me dá um desse aqui, ó. Desse, um abraço, Lu, até mais. Esse aqui, ó. Esse? É, tinha chegado em cima. É. Luciano, gente, motorista, eu vou falar do mamão. Um negócio pra vocês. Eu não sei vocês, mas eu, quando pego um salgado, nossa, a primeira coisa que eu gosto, sabe, de sentir é a cremosidade. É, muito bom. Se é fofinho, se tá. O cheiro tá maravilhoso. Tá. Não é? Você abre a caixa aqui, o cheiro incendeia aqui onde a gente tá, o ambiente. A massa é levinha, fofinha, ó. Você quebra assim, ó, uma massa fofinha. A carne moída não tem gosto de vaca. Faca. Tudo o quê? O gosto de vaca. Carne moída não, não tem. Não, porque gosto. Às vezes você come algum salgado, fica a carne moída tão ralado. Forte, não é? Uhum. Não, ela tá bem temperadinha, tá gostosa. Salgadaria Brasil. É macia e muito macia. Salgadaria Brasil. Viu, Luciano? Eu vou comer sim. Amanhã a gente luta, não tem problema nenhum. É, a Gabriela Tomás tá falando, a história da micareta já vem de longas datas. Thayne, você se lembra de um trabalho que fizemos na sua casa? E que tinha vários looks pra gente gravar. A nossa. Dona Leni tinha um quartinho de costura cheio de coisas legais pra vestir. Nossa! É porque minha mãe sempre costurou. Então a gente sempre teve bastante coisa, tecido, roupa, né? E nós tivemos que fazer um trabalho de escola. Que era pra... Não lembro qual que era o tema da escola, do trabalho, mas a gente tinha que se vestir com várias roupas e nós tínhamos que ir num prédio, não é, Gabi? Acho que é esse, que a gente tinha que ir no prédio que estava em construção na frente da minha casa. E a gente teve que se vestir, teve que achar roupas de época. Era pra escola? Era pra escola. Teve que achar vários momentos da vida, sabe? E era tudo lá em casa que tinha as peças de roupa. Já veio, né? Já veio de longas datas mesmo, verdade.
podia ter um negócio de alguma coisa desse tipo aí, de fantasia, alguma coisa assim. Olha lá. Deixa ela voltar de ver, acho que eu já vou. Eu sei que bem. Hoje, qual é a fantasia que você ainda não fez, mas que você fala assim, eu ainda vou fazer essa fantasia? Uma fantasia? Ai, Ai, tem várias, né? A gente fica viajando. Tem um chapeleiro que eu quero fazer um pink ainda. Tá na construção. No caso, chapeleiro seria esse que eu estou vestindo? O chapeleiro é o feminino. Esse, não, esse aqui é qual? Esse daí é o masculino. Ah, bom. Eu não gosto de masculino feminino, né? Mesmo que eu seja meio feminino, mas não. Um chapeleiro eu quero fazer, um novo. Tá na, no projeto Fada. Fada? Fazer uma fada, mas a fada rosa. É. Não, não. Eu sou sim a mama fada. Não. Nem malévola você não é. Hoje em dia tem muita coisa que você pode fazer além da imaginação. Porque o legal é você pegar a ideia que tá na internet e criar em cima do que você. E cria em cima. Então eu gosto de pegar aquilo e monto do meu jeito. Deixa eu te falar, você já olhou assim pra cara de alguém e falou assim, essa pessoa ficaria bem? Mas vamos supor, chegou uma pessoa na sua loja, ah, vem um lugar tal fantasia. Aí você olha assim e fala assim, não, mas a tua cara... Já. Já. A cara dele. Talvez uma vez isso aí. É uma vez? Já. Ele é mafioso, né? Foi mafioso que eu vi. De cafetão. Cafetão. Você tem cara mesmo. Então eu fui lá, falei, quero uma fantasia. Qual que você? Ah, não sei, qual que você me dá aí? Ela cafetão. Pensou pra mim e falou, essa aqui, cafetão. Sou cafetão. É. Aí, Leandro, sou cafetão, Leandro. Não, a Gabriela tá falando que vocês tiveram que fazer um programa de TV. E vocês tinham que fazer vários momentos do programa. Ah, é do programa de TV, verdade. Teve mesmo. Várias peças, e as roupas eram tudo lá de casa. Um abraço para a Leni Oliveira, tá aqui assistindo, dona Leni, não pôde ficar, né, dona Leni? Mas, beijo para você. Então, então, hoje você quer fazer o chapeleiro pink e uma pink, fada. A fada. Você tá numa modelo, tá? Eu vixe, sou aqui, vixe, tem vários. A gente viaja lá. Se você olhar pra cara do Leandro, que fantasia que você dá. Menos pra cafetão. Já falaram cafetão. Que cafetão é minha. Cafetão é da Mimael. Não tem um assessor do cafetão? Tem pra ping lá? O pirata. Oh, ai, pirata. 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 O pirata. Pirata, de... Leandro. Sou pirata. Pirata fica bom. Capitão Pirata, vou pôr as novinhas no barco. Cara, Leandro. Depois a mulherada vem me perguntar. Mulherada fica assim, Andrade. Tá, Mário, Luíde. Não, tá sempre uma palavra muito forte. Às vezes, uma vez por semana. Tá sempre uma palavra muito forte. Então, mas o que você acha dele? Ai, trabalhador, mas não para. Trabalho pra caramba. É, 3 horas da manhã eu tô indo pra Piracicaba, né? É verdade, né? Tamo repetindo. Piracicaba e depois pra São Paulo. Tainá, se tem... Só cortando rapidinho, já que ela falou de mim, Tainá. E ela, o que você me indica pra ela? O que eu indico pra ela? A senhora é sincera, por favor, tá? Ah, ela fica bem... Tem aquelas dançarinas de cancan, as pernas assim, ó. É de cancan. As dançarinas do Leonardo, já viu? Aquele show do cabaré. Cabaré. Dançarina de cancan. Tem que ser. De cancan. O que é isso? Não conheço, né? Na época. É? De cabaré. No, cabaré? É. Dançarina de cabaré. Ah, tá. Isso é minha época. Isso é uma com uma personalidade forte também, a Malévola. Eu gosto de Malévola. Fica bonito, muito bonito, por causa do seu cabelo comprido. É, eu tinha que ensinar a Malévola, porque ela é muito boazinha. Já que citou nós dois, né, Dani? E o Bimael? Eu falei cafetão. Ela falou cafetão. Foi naquela época, Ben. E hoje? Tá, está outra conversa. E agora? Agora? Você acha? Ele cortou o cabelinho dele agora. Não, já estou o cabelo. Ele foi lisiário, eu tive que fazer escolta pra ele, os pessoal que tira foto com ele lisiário. Nós fomos viados. Falar nisso amanhã começa, hein? Amanhã tem Voz do Sertão, Elisiário. Hoje tem Bruna Viola. Gente, eu não tô na Bruna Viola. Pessoal mandando foto, mensagem pra mim aqui. Também não tô em Bruna Viola. Só a ontem. Série do Peaky Blinders, você ficaria bom. Eu acho. Por que esse negócio? Você nunca assistiu
assistiu? Eu acho que eu os cavanhaque dele, ó. Eu acho que igualzinho a série. É. Toma, Pink, é? Pink Blaster. Pink Blaster. Eu acho que eu sei o negócio. Vamos ver se é. Dos anos 20. Adolfo Dias tá falando. Boa noite, pessoal. Muito top. Abraço a todos vocês. E um beijo. Ah, pra eu comecei a assistir esse filme, essa seriada. Incrível. É, eu sou bonito com ele. Mais bonito que isso. Você é mentirosa. Você não tá falando do filme. Tô falando do rapaz aqui, ó. Esse rapaz aqui é o Julian Murphy. É legal. É o loiro. Não. Farce, o parece o Leonardo. O cara da. Cara... Você lembra o irmão dele, Abimael? O cara da não coisa. É? Aí, lembra o irmão mais velho dele. Eu comecei a assistir, mas não terminei. Eu comecei a assistir com que nem bater no povo, porque o povo tava apostando. Você vai querer pôr o preso americano. Que tem é o isso? Preso americano também. Não, não é de peso, não. Peso não... Já deixa o meu irmão quieto. Ah, a Gabriela tá falando que ela espera micareta na Odonto Fantasy em Aracaju. Mas olha, quem sabe? Deus quiser, nós chega lá. Né? Vamos ver. Você estava falando que você tem 500 fantasias hoje. Essas 500 fantasias são não tem repetidas, são 500 fantasias... 500 fantasias ou tem repetido? Não, já teve repetido. Agora a gente já fez um limpa. Tipo assim, se... Tipo, se você for procurar uma G, eu não tenho, só tenho a P. Se o Leandro, tipo, o Leandro quiser lá uma fantasia igual pra nós dois, numa festa, não tem? Tem algumas que sim, algumas não. Ah, bom, como eu sou magrinho, vai ter. Eu tô mal. É, tipo assim, você tem o Chapeleiro Maluco, tem da Alice. Você tem mais o que da, tipo assim, da, do universo da Alice? O coelho. O que mais? O gato tem? O gato não. Os gordinhos lá. Os dois gordinhos? É. Você vai me dar vontade de espiar. Os dois gordinhos não. É mais os principais que faz. Que nem se a, for a da princesa, bandinha. As tem. Ah, bandinha. Mas tá vendo o preconceito? Porque os Flintstones você tem todos. Os Flintstones tem todos. E aí os gordinhos aí, você não tem. O diferencial que a gente faz, o diferencial é esse. Se a pessoa pede a família, a gente monta. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. A gente faz. Vocês gostaram, gente? Muito legal. Metade chapeiro, só que nem a de pirata. Dá pra montar o pirata, o Peter Pan, a Sininho. E a Wendy. E é o Andy. Dá pra montar todo mundo. Sai todo mundo fantasiado. Do Harry, você tem o quê? De quem? Do Harry. Do Harry. Harry Potter. Do Harry Potter tem a Hermione e o Harry Potter. Nossa, a Lívia ia amar. Ela ia amar. O Harry Potter e a Hermione. A Wandinha. Tem a Wandinha, tem a mãe da Wandinha. Tem o pai da Wandinha. A minha mãe comprou tecido, porque não acha fantasia. É, já está na produção. Ainda bem o, que o irmão é da costura, Bandinha. Né? Então, o irmão da Bandinha já está... E qual que é o investimento para essas fantasias? Como? O investimento. Você investe só no bom, o chapeleiro tem uns acessórios, além da roupa, tem os acessórios. Esse chapéu, é a tua mãe que fez, você que fez? Não, ou comprou? Alguns a gente compra. A peruca foi comprada, comprado. Foi feita. Alguns a gente compra. E essa cor, chegou como nessa cor? Ou já compra nessa cor? Não, já compra sim. Compra bem. Dessa cor. O que dá pra gente comprar, a gente compra. O que a gente fala, não, não dá. Que nem a peruca da Cruella. A peruca da Cruella não compensa comprar. Ela é cara. Ela é mais de R$60. A peruca aqui, porque ela é preta e branca. Cruella. Ah, Cruella. Tu já tá pensando em outra na Malévola. Da a Malévola você tem a Malévola, o chifrão lá? Tem. A peruca da Cruella, ela é preta e branca. A fantasia da Cruella não sai assim como sai uma... Uma da Alice. Hoje. Entre Cruella e Malévola, a Malévola sai mais. A Malévola sai mais, bem mais. E. Assim, a peruca não compensa eu comprar. Aí, quando a pessoa vai procurar a fantasia da Cruella, aí a peruca. Não tem a peruca. Compensa eu comprar e ter pra vender do que ter pra alugar. Porque não é uma fantasia que sai sempre. Em relação às percas, vocês às vezes, a gente estava lá conversando, às vezes surge uma fantasia, você não sabe o que, que não tem como tirar e perde. O que vocês fazem nessa questão? Então, aí perde, porque não... Mas o, é o cliente já foi embora. Às vezes, sim. Quando a gente já identifica no tecido, ó, não vai sair, aí a pessoa paga. Agora, quando a gente acha que vai sair, não sai... Aí o cliente já foi embora e não tem como cobrar do cliente, né? Então a gente... Aí a gente arca
Põe pra reforma. Tipo assim, você não tem um contrato? Que... Tem contrato. Porque eu lembro que, eu aluguei uma fantasia. Olha que legal. Depois eu vou ler aqui o comentário. Eu aluguei uma fantasia pra minha filha. E aí você sabe como é criança pensada, né? Uma pensinha, né? Uhum. A bonita rasgou a fantasia. Tipo, mas rasgou legal mesmo, sabe? Correndo. Não, então. Rasgou. Aí, quando eu fui devolver a fantasia, a primeira coisa que ela falou, ó, eu vou ter que cobrar. É. Porque, realmente, se ela fosse costurar, aí ia ficar aquela marca da costura, ou seja, já não é todo mundo que ia querer alugar. Sim. E ela cobrou o valor da fantasia. É que nem assim, um guerreiro que a gente, minha mãe fez a fantasia, era primeiro aluguel, o guerreiro, e voltou sujo. Sujo. A gente achou que ia sair. Não saiu. Lavou uma vez, lavou duas vezes, lavou três vezes, não saiu. Aí você não entra em contato com a pessoa que alugou e aí fala... Não, então, porque aí não deu pra... A gente viu que tava sujo, a pessoa viu também, mas lavando ia sair, não saiu. A gente teve que arcar com os custos. Mas quando rasga, sim. Quando rasga, sai a parte da barra, que é toda terminada em detalhes, com aviamentos, assim, todo detalhado, e a pessoa pisa na barra, aí tem que tirar a saia do corpo do vestido, refazer tudo, fazer uma barra nova, aí tem que cobrar. Porque aí é trabalhoso. Zíper. Zíper também. Tem muita gente que entra no provador, prova, estourou o zíper. Aí tem que pagar também o zíper, porque... Você provou com o zíper intacto. Quebrou o zíper? Então tem que pagar o zíper. Entendi. Agora tem gente que deixa a fantasia lá. Ah, não serviu. Aí a gente vê, tá com o zíper estourado. Então, mas em relação a essa questão de sujar, rasgar, por que vocês não fazem na hora do aluguel? Um contratinho. Eu, papai, RG, CPF, mesmo aliso, caso aconteça. Porque aí você tem documentado. Se a pessoa rasgar, sujar, ela que pague. Porque, como eu disse, é um investimento. É. Igual, no Harry Potter, vocês têm a varinha para alugar ou não? Tem. E se quebra essa varinha? Então, tem que ter-se um termo. Não, tá tudo no contrato. Tá certo, tem que ser assim. Tudo no contrato. É mais assim, se suja, aí a gente não consegue entrar em contato com o cliente. Porque, eu deixei a fantasia aí. Que nem aconteceu o Junino. A loja tava lotada. Eu tava esperando essa fantasia voltar. A pessoa pôs a fantasia lá. Ah, tá aqui. Eu olhei o vestido, a saia de tule e o véu. Faltou o buquê. Falei, tá tudo ok. A pessoa foi embora. Aí eu mandei mensagem, falei, faltou o buquê. Não, eu devolvi o buquê. E aí, como que eu vou provar? Falei, não, o buquê não tá. Não, eu devolvi o buquê. Aí eu falei, não, o buquê não tá. E aí não tem como eu provar que o buquê não tá. Botou uma câmera, uma câmerinha ali, câmera na recepção, pra quando ela conferir. É, então aí futuramente... São coisas que você aprende, né? Assim, vivendo e aprendendo. Aprendizado. Lidar com as pessoas, com a identidade das pessoas é... Então, eu sei que não tava e ela também sabe que não tava, então... Um aprendizado. O Luiz tá perguntando como funciona o marketing da empresa e quem cuida das redes sociais. O WhatsApp... É eu e minha mãe que responde. E o Instagram é a minha irmã que cuida. A minha irmã cuida do Instagram, ela que faz as postagens, ela que prova, faz o provador. Passa pra gente o Instagram, endereço, o telefone também. Acabei de fazer um curso de criador de conteúdo. Voltado mais para marketing mesmo. Store criativo. Legal. Não, é muito legal. É gostoso. Eu queria fazer um curso assim. Nossa, eu fiz agora. Acabou semana passada. Retrasada. Muito bom. Nossa, eu preciso... acho que no teu ramo ia dar muito bom. Né? Eu preciso ver para arrumar o feed. Só que aí eu preciso arrumar uma pessoa para tirar foto. E tirar foto com todas as fantasias, tanto feminina, masculina e infantil. Deixa eu passar o nome de um fotógrafo, você vai adorar. Porque aí tem que ter paciência, né? Sim. Tem que ser a pessoa tem que ter paciência, o fotógrafo tem que ter paciência e a pessoa pra arrumar o feed. É. Isso futuramente eu preciso arrumar. Nossa, mas ia ser muito top.
Deixa eu voltar aqui o comentário da Gabriele Tomás. Está falando da micareta no Odonto Fantasy Aracaju. O que, que seria isso? É uma você conhece uma essa bela festa? É uma festa grande, famosa, lá em Aracaju. Falou você ir para lá, que se você for para lá... A hospedagem ela garante. Ah, então. Aí ela quer que eu vou levar as fantasias pra lá. Competir com as lojas de lá. Ah, entendi. Porque lá é o... Vai competir. Lá é competir. Lá é a festa, né? Uma competição. Deixa eu entender. Você vai competir, no caso, pra vender as fantasias? Porque eu pensei que tinha competição de fantasia lá. Não, então. Lá, tipo, eu posso levar minhas fantasias pra lá e alugar lá. E alugar lá. Entendi. Posso alugar lá, fico lá uns dias, depois eu trago as fantasias pra cá. Entendi. Oi, porque... não compensa? Será que a hospedagem tá garantida? Né? Ô, Gabi, vamos conversar, vamos negociar. Porque Rio Preto não deu certo, mas. Tânia, além de fantasias, você também fazia, quando tinha no Natal. Não, tem no Natal aquela decoração da sua casa, né? Fazia. Você chegou a ganhar também um ano. Um ano foi quando? Foi 2 anos? Um ano? Um ano. Como é que foi para você essa experiência, além de tudo isso, decorar sua casa para o Natal? Muito bom. Eu sempre gostei de decorar. Tipo, independente de quanto gaste. Natal, Páscoa, Natal, essas datas comemorativas, eu gosto muito de enfeitar. Então, tipo, todos os cantos eu gosto de enfeitar. Pôr um presépio, pôr um pisca. Tanto é que eu gosto de começar em outubro. Pra ficar tudo muito. Pra dezembro já? Pra dezembro. Eu tu queria fazer decorar, mas pra gente ver os pisos ficar pisos, a gente desistiu. Não, fica legal. Mas tá muito depois. Caro. Fica caro, mas quando você gosta. É. Depois que fica pronto. É outra coisa. É, né? Nossa, é muito prazeroso. Muito bom. Então, eu gosto de enfeitar, mas se pesa também, né? Pesa. Né? Porque eu fui lá, o preço, né? Da decoração ano passado. Ah, independente do preço. Vamos deixar quieto. Eu não ligo, mas se você tem uma rendinha extra lá guardadinho, fala, vou investir pra decoração, vixe. E qual foi o prêmio que na época? Na época eu ganhei um tablet. Você pegou em que lugar? Em segundo. Lugar. A primeiro lugar foi uma TV, segundo foi um tablet, e terceiro acho que foi uma bicicleta. E qual foi a diferença entre a tua casa e a casa do primeiro lugar? Você tem uma base ou não? Você nem foi curiar, porque eu ia curiar. Eu ia saber o que era. A casa do primeiro lugar eu acho que foi a fachada. E a tua foi o quê? Eu tava mais iluminada. A minha eu iluminei por dentro. Ah, então por ser mais iluminada ele ganhou. É. Então agora você sabe que a próxima vez eu tenho que iluminar um pouco mais. Tem que iluminar mais o topo. Tipo, eu não tinha uma escada pra iluminar o topo entendi. Da casa. Gente, vocês acreditam que eu não me animo? Não? Eu quando gosto. As crianças eram pequenas, eu tinha uma árvore de Natal, pequena. Acho que aquela árvore ficou lá com 10 anos, porque eu não tinha essa... Sabe? Esse ânimo de... Eu vou decorar esse aqui. E meus filhos também são desanimados igual eu. O outro decorou uma vez uma árvore de Natal, gente... Uma acho vez que foi, eu tive que fazer um chá de bebê, foi ali no Sincátio. Eu montei tudo, até a melancia eu fiz de carrinho de bebê. Ah. Até a melancia eu cortei em formato de carrinho de bebê. Ah, meu Deus, trabalho, hein? Né? Trabalho. Mas é aquele negócio, né? De gostar de fazer, de gostar. Né? Eu sou apaixonada por vendas e por correria, assim, tipo... Você gosta de fazer a decoração de uma festa. Eu gosto de montar a festa. Olhar se as mesas estão montadas de forma correta, ver se o buffet tá funcionando, sabe? Colocar os garçons pra trabalhar. Eu amo essa parte ainda. Eu odeio essa parte. Um dia só, nunca mais. Pra nunca mais. Eu amo essa parte, sabe? Agora, essa parte de... Você tem noção, Pietro, meu neto nasceu, eu mandei fazer os bicos dos coelhos. Eu não sei. É dom, né? Mas tem que gostar. É igual que você falou. Se você gostar, não vai ser um sacrifício. Não. Agora, se você não gosta... Nossa, já peguei... porque quando você faz artesanato, você não é fazer um e tá pronto. Não. Você tem que juntar uma coisinha junto com a outra coisinha. Teve um casamento que eu fiz. Eu achei super chique eu fazer. Porque eu tava no começo. Era de meia de seda.
era pouco conhecida a meia de seda e era, a base era em pet. Você tá falando meia de seda? Eu tava achando que era uma meia de seda mesmo. Não, mas era. É, é meia de seda, só que elas eram tingidas. Ah. Então tinha de todas as cores. E eu achei super chique fazer aquelas lembrancinhas para um casamento que foi, na época, tava começando o Gevera, o buffet. Eu falei, gente, minhas lembrancinhas no Gevera, onde já se viu? Que chique! E era tudo pintinhozinhos, pintinho, branco, em cima de uma base de garrafa pet. Foi assim, um sonho. Eu falei, gente, foi o melhor. Acho que não é nem trabalho, né? Porque não. Você olha assim a realização, e aí, de ver lá. E aí os pintinhos, tipo, você tinha que fazer uma bolinha e pôr uma bolinha em cima. Aí a pessoa pediu 100 pintinhos, era 100 bolinhas de um jeito, mais 100 bolinhas do outro. Eram 200 bolinhas pra fazer um pintinho. E nesse... É, isso aí, né? Fazendo também? Fazendo um cantor. Olha aqui, o grupo, o... Quebrando o quê? Um vídeo aqui. Ah, não, pensei que era que eu tinha... O farol tá aceso. O pessoal deixou o carro aceso aí na rodovia e a bateria riu. Ah, os cachorrinhos. Ô, Thayne, nessa tua... Nesse teu dom, nessa tua vontade de fazer artesanato, o que te deu na mente de fazer farmácia e segurança do trabalho? Qual foi o... Ou não, porque você tem outro ramo, igual eu tenho outro ramo aqui, mas eu sou formado, nós somos formados, você trouxe trabalho. Por que você tentou para esse curso e por que você foi para a farmácia também? E agora você quer realizar esse sonho? Porque farmácia eu sempre gostei, porque é uma coisa que, tipo, você está ajudando as pessoas. E, assim, eu trabalhei 12 anos de todas as farmácias que eu já trabalhei. Trabalhei em 12 anos em farmácia. E eu também gosto de farmácia. Gosto muito porque você pega, tipo, balcão. Você pega a pessoa, não pergunta pro médico como toma, que hora toma, como, que jeito que vai tomar. Até porque eles não falam, né? Hã? Até porque eles não falam, né? Então, ele só passa ali, escreve. A letra é pior que a minha. Não, então, e eu gosto dessa parte. Teve uma vez que eu tive que pôr uma etiquetinha de cada cor, porque a pessoa não sabia como tomar os remédios, e era muito remédio. Teve uma outra vez que eu ganhei, a moça me levou um pão caseiro. Eu ganhei um pão caseiro de tão atenciosa que eu fui com a pessoa na... É gratificante, né? Esse e conhecimento. Eu gosto. Teve uma vez que o moço fez um tratamento de coluna. E só que tomava injeção comigo. Eu tinha três pacientes que tinham problemas de cabeça mesmo, problemas psicóticos. E tomava tarja preta. E a gente tinha que se... Até hoje eu converso com ele. Ele tá trabalhando? É muito gente boa. E eles ficava amigo, sabe? Então, Sim. Tipo, na farmácia você ajuda e a loja que eu tenho hoje você realiza. É por isso que eu gosto dos dois. E no Senac, estudar 2 anos ao meu lado, como é que foi pra você? Pior coisa do mundo, né? Oi? Pior coisa do mundo. Uma experiência boa. Ainda bem que lá no curso ele não bebe cerveja. Quando ele bebe, Viviane... Você sabe que eu não bebia. A Viviane que fica brava. Essa época eu não bebia, na época do... Foi uma experiência boa, conheci pessoas. Não bebia. Lá em casa ele bebe e faz um show. Odeio pessoas que eu odeio a Pamela até hoje. Eu odeio ela, eu sou sincero em dizer. É o meu lugar, vagabundo. É momentos, né? Ele sabe que ele xinga as pessoas bêbadas. Bebe no São Domingo. Ele xinga? Não, eu não... Ele liga as pessoas. Ah, ele liga? Se eu tiver bêbado, eu tiver... Gente, essa parte eu não peguei dele ele ainda. Ele xinga, ele... Aí ele quer falar tudo que ele não falou são, ele xinga. Nas... Meu Deus. Ele chora, tem um ano passado. Eu canto. Lembra da ex? Não, misericórdia. Aí já não. Aí esquece, isso aí esquece. Essa parte, o Voldemort não existe por mais. Por isso que eu não bebo, se for ligar pra Zez.
Deseja tudo, Deseja. Se você for ligar com as vezes, elas vão te bater. Tanta isso. Vai ficar o dia inteiro. Vai acabar o. Porque tanta isso existe. A vida é feita de momentos. E passou por. Certeza. Momento. Exatamente. É. Tá, você conversa com o Robson? Com o Robson, conversa. Eu fui no casamento dele. Ah, eu vi foto. Eu fui no Robson. Robson, beijo. Fabrícia. Vanessa, um beijo. Fica a Fabrícia. Conversa ainda, Fabrícia? A Fabrícia conversa. Ela é a sua melhor amiga do Sinac. Hã? É a sua melhor amiga do Sinac. Vocês é o Inca, carne ruim. Nós somos, ela é minha cliente, tá? Ele falou com um tomzinho assim. Não, ela era amiga do Sinac, ela tá indo. É que eu era melhor amigo de todo mundo, né? Melhor da sala. Você era, então. A Fran veio aqui e falou que eu era melhor que eu era o número um. Eu falou fui no casamento da Vanessa, falei, mandei pra ela hoje que eu ia vir, a Vanessa. Nossa, são muito gente boa. São. Sabe aquele casal que você shippa? Eu shippo aquele casal. Todo mundo fala. Quando eles começaram a ficar, todo mundo falava, ai, mas eles são um casal muito nota 10. Eu sou muito tive o prazer de conviver com ela. Mas, tipo, o Robson é uma pessoa muito gente boa, né? É muito perfeito. Muito gente boa. Eu lembro do Dudu chorando quando ele foi viajar. Chorando que o melhor amigão dele tinha ido embora. Meu Deus! Como assim? Levamos ele na farmácia pra ele ver que ele não tava lá. Mas ele ia voltar, não sei o quê. Aí o Robson voltou, teve que ir lá na farmácia conversar com ele, não sei o que lá. Até esse tempo atrás tava funcionando um negócio num arquivo de fotos, eu ainda vi a foto dos dois. Fui eu que tirei. Falei, olha isso, Eduardo, gente. Eduardo é. Ele é filho dos donos da Oca. E. O Robson era a Oca e a farmácia, né? Né? E o Dudu tem síndrome de Down, então ele se apega a muitas pessoas. Ah, você não explica, você tá precisando de outras coisas. É. Eu amo sei o quê. Nossa, ele amava o Robson de paixão, mas todo dia você ia lá na farmácia dar uma voltinha com ele, olhar as pessoas e falar: oi, pessoal. Tchau, pessoal. Eu só como, claro que eu só como. Vou comer mais um aqui, ó. Então, eu só como, vou comer mais um aqui, ó. Rafael, eu só como. Ainda bem que é com você, porque... Eu só como, o ó. O Luciano já pegou no meu pé aqui. Ó, Salgaderia Brasil, muito bom. Fazer um... Parabéns. Mexão, que nossa, que faz... Que o povo come assim, que faz barulho, como é que chama? Merchan? Não, não, Snab, Snab. Ah, uma coisa que o povo faz assim. Não, viu? O povo come fazendo barulho? Tá parecendo aqueles filmes eróticos. SMR. Que salgado gostoso. Saudaria Brasil. O Bimael deliciando. Mordendo as coxinhas. Okay. Pronto? Acabou? As coxinhas. Melhor que o filme da Barbie. Meu pai. Sua mãe é costureira da loja. Você costura? Não, pouco, eu... nada. Eu me inscrevi num curso de costura. A prefeitura não tava tentando? Então, não, os horários não deu certo. Não pude. Eu vou ter que fazer, mas não sei aonde. Mas tua mãe não te ensina? Ah, não dá tempo. Tua mãe é na mão ou na máquina? Oi? Tua mãe costura na mão ou na máquina? Na máquina. Ela corta e costura. E eu fico na parte que ela não consegue. Tipo, se você der um laço pra ela, ela fala que ela não consegue fazer laço. É? Ela não gosta. Mas costurar... Costurar é a jato. Vou te contar uma piada da minha vida. É uma piada. Uma vez, não sei o que aconteceu, os botões de um camisete meu soltou. Sabe quando ficar? E eu queria aquele camisete pra ir no rodeio. E eu ia trabalhar. Que jeito que eu ia costurar aquilo? Eu nem sabia, eu nem sei pregar botão, pra ser sincera. Nunca fiz isso. Meu ex-namorado... É vergonha. Esse mesmo que você vai comentar. Antes de você comentar, por favor. Ele. Mas eu vou falar, sabe o que eu falo aquele do sul? Ele. Comenta. Ele. Eu acho que deve estar até olhando aqui no status. Eu olho o status. Ele que pregou os botões. Pra você. Camiseta. Você acredita? Porque eu não sei. Não sei. Se, não, não tem vergonha. Agora eu não tenho mais vergonha de falar. Mas eu não sei pregar botão. Eu não sei costurar. Pra eu passar a linha na agulha uma vida, eu desisto. Não. Então eu admiro sua mãe. Fala pra ela. Jesus. É ruim.
E visualizou os meus status. Fala pra ela que ela tem o dom mestre. Tem. É ruim ela me ensinar, porque também eu sou canhota, né? Ai, tem mais essa. Tem mais essa. Mas tem alguma diferença entre gostar com a mãe? Lógico, né? Eu começo de um lado, ela tem que começar do outro. O lado que a mãe dela começa é o lado que ela termina. É. Ah, entendi. Então não dá certo nós, ela me ensinar. Deixa eu mandar um forte abraço pro Anderson Silvia, o DVD, Silvia. Acho que é ele, né? Ah, é? Então. Então, abraço. Anderson. Ah, eu esqueci. E ele também não me cobrou. Eita, não fala nada. O que que você aprontou com o Anderson? Não, é semana passada era ele e a Marta. Só que ele não me cobrou, eu esqueci. Anderson, vamos remarcar essa live, Anderson. Eu louco, ansioso pra fazer a live. Vamos remarcar essa live, Anderson. Vamos, me cobre. Ele quer falar, a gente vai fazer. Eu vou olhar na agenda aqui, vamos. Abraço, moçada da revista e DVD também aí. Só queria também filmagem com drone, né, Dani? Um abraço aí pro pessoal total todo aí da imprensa aí. E me cobre, tá? Porque senão, se não cobrar. Também, se eu quiser contratar drone, o Anderson tá com um drone top aí. Olha. Tava cobrindo o evento porque aí, foi um sucesso aí. As melhores filmagens aí. Abraço, Anderson, parceiro nosso também. O cara vai vir da farmácia mesmo, Lizé, lá? João da farmácia, Lizé? Sim, João, sim. Então, Anderson, vamos marcar dia 31 de agosto, só me lembrar, tá? Vou até marcar aqui, Anderson, 31 de agosto, Anderson, da EDVD, aqui na nossa live. Então tá aí, abraço aí, o Anderson, moçada do EDVD, revista EDVD. Anderson abraço e Marta. Pra vocês aí. Bi, Dani... Não, eu tava falando fantasia, vamos falar fantasia. Ô, Altair, deixa eu te perguntar. Você falou que você não faz fantasia erótica, né? De novo? Você tá querendo uma... Mas já teve pedidos? Oi? Cortando um pouco a Dani, mas já teve pedidos já de fantasia erótica lá na... Além do Bimaia da Dani? Não. Nunca teve. Tá, se eu chegar lá e falar assim pra você, eu quero essa fantasia... Dia dos namorados. Não. Aí eu vou falar, tem sex shop. Não, mas às vezes não é uma fantasia pra sex shop, você entendeu? Às vezes, entendi. Tipo, você tava falando da família Adam. Adão e Eva. A Mortícia é quase uma fantasia erótica, aquilo ali que ela usa. É, coladinho. Não é? É coladinho. Como que chama aquela moça, aquele filme? Eu Viro a Rainha das Trevas. Olha. Também. E você não faz? A Ravena. Então, é uma fantasia erótica. É, depende da fantasia, né? Faz igual do Adão e Eva, né? Aquelas, tem aquelas, uma de... Folha da árvore, amarra ele gordinho. A do elfo. Tem uma fantasia lá, uma. Que é dessa loja que eu comprei agora de Rio Preto, veio essa fantasia. É sainha e o coletezinho. É super, é de sexy shop. Essa seria a mais sexy mas que tem lá. Mas eu nunca mostrei, tá guardada. Por que? Você vai usar? Não. Não? Vai. Não, então ela essa tá seria guardada mais, lá essa... porque sempre aparece alguém procurando ela, né? Eu até pus ela no manequim. Você é casada. Oi? Você é casada. Não, solteira. Não. Não deu certo. O quê? Ela tava namorando, mas não deu certo. Você tentou arrumar o Leandro pra ela? Não, o Leandro seria até melhor que o outro lá que ela tava. Leana, melhor que o outro. Seria melhor. Eu falo pra vocês. Amiga, você tá mal de homem. Tá não ruim. Vale nada. É isso aí, gente. Então, o Leandro vai ser até melhor. Tô ganhando. Estamos de áudio. Meu Deus, mais. Jesus. Ô, Thaís, deixa eu te perguntar. Você tem vontade, sim, de fazer, tipo um concurso de fantasia? Tem. Queria montar um... Colocar, assim, ó, fazer um evento. Um evento. Para uma maquiadora. Tipo, por um palco. Com todas as fantasias. Tipo, as princesas, assim. Princesas, as que mais saem, assim, sabe? Tudo que engloba essas coisas de criança, sabe? Fazer um... de cantar, assim, sabe? Contratar um cantor, tipo, uma sósia da Xuxa, alguma coisa assim. Nossa, você já muito tem legal. Como se inscrever naquele negócio da cultura? Não. Acho que as... Né? Poderia, Almir Blanc, ou o Paulo legal. Gustavo. Minha amiga. Pati! Mas o Orochi já
Obrigada, amiga. É, mas eu acho que não tem mais. É, já passou o tempo, mas eu acho que o ano que vem dá pra. Dá pra ser. O Amir Blanc e o Paulo Gustavo. São dois incentivos da cultura. E o que você faz é a cultura. É arrumar um espaço, assim, sabe? Colocar não, maquiagem. Não, mas no caso, que a gente tá falando, é incentivo em cash mesmo, dinheiro pra você investir no teu negócio. Pela lei Rouanet, uhum. Ou que é difícil de conseguir, mas pra mais nós pequenos mortais, a lei Amir Blanc ou a lei Paulo Gustavo. Legal, interessante. E aí você ainda pode utilizar, tipo, lá na Estação Cultura, tem todo esse aparato que você precisa. Uhum. Você entendeu? Então, tipo, ia unir o útil ao agradável. Você já tem, né? E ia trazer, tipo, lá tem muita criança. Então, tipo, você ia... Fazer um tipo um evento, assim, sabe? Pro Dia das Crianças. E bem ou mal, você acaba ganhando por isso, né? E nunca é demais, né? Né? Principalmente pra você investir no... Um dos projetos. Ah, então, mas o ano que vem daria certo. Dá. A Gabi tá falando que se você pudesse escolher fazer uma fantasia pra um famoso ou pra uma famosa, pra quem seria? Pra mim. Famoso, cara. Eu sou famoso da Lula. Faz pra nós. Abimael. Tá minha famosa. Abimael. Não vou falar o nome, né? Mas... Ela não tivesse... vai fazer fantasia pra nenhum brioco, sorridente. Jesus. Você vai ser seu. Não falei nada demais. Segundo o advogado, quando você não menciona o nome... Gente, não é porque a deve estar arrependido até o último fio do cabelo de ter processado o Enos. Nunca parei pra pensar num famoso assim. Se eu tivesse que fazer uma fantasia, fala pro padre. Falar em padre? Nunca parei pra pensar. Em falar em padre? Ou a atual administração de Catanduva, pelo amor de Deus, onde vocês estavam com a cabeça de impedir a Rua Brasil em horário de rush hoje? É. E ainda não colocar ninguém? Não, hoje também é Rua 15. Não, até postei na página. A Rua Brasil estava interditada. Da Rua Minas até a Rua Serginho, na frente da Salgadaria Brasil, não. Demorei para conseguir descer 37 minutos. Achei que tivesse acontecido um acidente. Para você ter noção, o pessoal desligava os carros e ficava parado. Porque ninguém passava. Ali na frente do Itaú tava tudo interditado até lá embaixo. Por causa da praça. Só que, tipo assim, não tinha um guarda de trânsito ali. Não é culpa dos guardas, viu, gente? É culpa da administração. Tem samba do Osvaldo. Não tinha um guarda de trânsito, não tinha uma GCM, não tinha nada. O pessoal tentando descer. Caminhão. Da Minas até na Sergipe, 37 minutos? Você acha? Aí eu fui. Tipo, não tinha pra onde ir, você tem que virar a Sergipe, né? E eu ia no Itaú. Virei a Sergipe, estacionei o carro. A graça de Deus em cima da calçada. Porque não tinha também como você parar. Que bom. Né? Parei o carro, a moça falou assim, moço, meu marido tá lá dentro também. Eu falei, então olha o meu também, pelo amor de Deus. Né? Corri lá no banco, voltei. Menina, aquela rua Pará, que não tinha como você passar, você atravessar. Amazonas, não tinha como você descer. Dali pra Amazonas, na frente da farmácia que você trabalhava, foi mais 20 minutos. Jesus amado. Ou seja, pra fazer esse trajeto foi quase uma hora. Você acha? Antes de chegar em casa. Administração, pelo amor de Deus. Um horário daquele não é horário de impedir a rua, né? E aí, sem necessidade nenhuma, porque a rua ali tem um canteiro ainda dividindo, né? Parece que vocês têm merda na cabeça, tem hora, só por Deus. Um dos pontos que eu não quero levar a loja é pro centro. Eu prefiro ficar no bairro. É porque não tem estacionamento, não tem gravitacional, né? Não tem estrutura nenhuma. Nenhuma. Uma que eu já percebi que. O centro estressa as pessoas. As pessoas já chegam estressadas dentro do seu estabelecimento. Exatamente. Ah, não tem lugar pra parar? Não tem lugar pra parar, realmente. E a área azul é só por Deus. Olha, ele respondeu aqui que eu paguei na Faria uma tatuagem, uma fantasia pra um famoso. Pro Luan Santana. Pro Luan Santana? Luan Santana. Ah, pro Luan Santana, é verdade. Ele usa umas roupas de brilho, muito bonito. Ele usa uma roupa, aquela interna que fez, mas foi a mãe dele que fez, então vamos dar um desconto. Abimael. Mas tava feio mesmo. Um terno. O Luan, eu falo
falo que ele é um dos artistas, hoje não, desde sempre, né? Que realmente honram o público, né? Porque, tipo, teve um episódio aqui que o palco caiu e ele fez o show na voz e violão. Agora teve um episódio também na internet que acabou a... Acabou, acho que ele foi o gerador, não funcionou. Ele fez o show também em voz e violão. Teve um... Então, tipo assim, você vai no show dele, você sabe que vai acontecer mil e uma coisa, ele vai fazer o show, né? Não vai jogar o microfone longe, não vai nada disso, né? Ele vai fazer o show. E isso nos dias de hoje, pra esse povo que sobe na cabeça, é raridade, né? Ele, Gustavo Lima, eu acho eles bem, bem humilde. Gustavo Lima também. Nunca tive a oportunidade de chegar perto do Gustavo Lima. Tem uma apresentadora aqui da cidade que foi no... Acho que foi o ano passado, no quilômetro 7, que veio a Jaine. Sim. E ela usou uma fantasia daqui. E ela foi elogiada pela Jaine. Ah! Pela fantasia que foi lá da loja. Qual apresentadora? A Alana. Quem é a Alana? A Alana Scaldelai, a influenciadora. É, ela foi no quilômetro 7. Não, e... a loira. É? Alana o quê? Alana. A loira da Jovem Pan. Alana Scaldelai. Ela apresentou a Porcada, acho que foi. Na Porcada. E a Jaine. Essa do Porco do ano passado. É. Mas não sei quem é. Ela é Saranduva? Ela é. E a Jaine falou, nossa, que roupa bonita. Eu falei, mas olha. Ah, o ego ajuda, né? Não é, porque enche o ego da gente, nossa, né? Nossa, muito. Falei, olha, a Jaine falando isso. Mas é gostoso quando o trabalho da gente é reconhecido. Muito, né? muito bom. Leandro, alguma pergunta? Não? Não precisa quebrar tudo, não, tá? Uma pergunta, Dani. Eu vou falar pra Thaíne. Você e sua mãe, né? Sua mãe costura, você enfeita. Vamos falar isso. Assim, né? E mais assim, a parte chata de todo o negócio, que é a parte financeira, burocrática, né? Quem é que faz? Tu. É... Que você quer? Não, tu falando sobre o Brasil da Gumirá. Ah, tá. É eu e ela também. Você e sua mãe. Eu e ela também. A gente que fecha tudo. Porque aí tem que tirar a parte aluguel, a parte fixa. Sim. E ver o lucro. O lucro. E a parte que vai reinvestir. Reinvestir. E consegue, Thaíne, tipo, reinvestir legal? É, porque, tipo, as fantasias, por mais que sejam prontas, precisam de manutenção, né? Precisa de manutenção, tem que ir arrumando. Por isso que eu precisei... dar um respaldo nessa parte, entendi. Porque dá uma ajuda, porque precisa conferir. Tem serviço o dia todo. Tem serviço o dia todo. Eu não parei um minuto de quando eu saí pra falar, deixa eu pegar esse cabide e conferir essas fantasias. Não consegui até agora. Meu Deus. E o movimento lá movimento. É grande. É grande. É, nós estamos com festa agostina. Ai. Que isso? Festa de julho, de agosto, de junino. Junino vai. Festa junino. Em agosto com o tema de junino, caipira. É. Agostina. Eu lembro que você morava ali no Pagracema, não tinha loja ainda. Aí você mudou lá para aquela outra casa. Onde era a outra casa? Na mesma rua, não era? É, descendo a rua. E lá tinha loja já. Já. Só que a casa era menor. Ali onde você está, você tem ali a frente da casa, dois cômodos, né? Que é a parte da loja. É, vocês tiveram que mudar para essa casa maior, para essa loja, ou a casa cai com uma luva para já fazer a loja ali? Não, nós mudamos ali por ser uma casa maior. Para fazer a loja. Para montar a loja e minha avó ia vir morar junto. Entendi. No caso, ela está lá. Minha avó está lá. E aí a gente pôs a loja pra frente e os outros cômodos é a casa é mesmo. A casa, só que todos os cômodos tem um pouquinho da loja. Não tem como, né? Não tem como. É, quando a gente vai lá nas festas, eu visto com uma fantasia, como eu sei mesmo. Nem gosta, né, gente? Eu tô lá, dá uma fantasia pra vestir. Ele nem gosta. Já visto uma fantasia. Gente, quero agradecer aqui a Salgaderia Brasil, né, por mais uma vez aqui estar nos ajudando, nos apoiando aqui na live. Salgaderia Brasil, pra quem não sabe, fica ali na Rua Brasil, esquina com a Rua Sergipe, né? Banco Itaú do lado da Salgaderia Brasil, né? Tem vários tipos de salgados, fritos, assado, pizza frita, suco natural,
Então, doces. É, tem também os salgados doces. Salgados doces, agora ficou legal, né? Mas, tipo assim, tem a opção doce, tem a opção salgada. E eu vou falar, gente, uma delícia, muito bem feitinho, muito caprichado. Parabéns, viu? E aí tem aqui em Catanduva, ali, né? E tem lá em Paraíso também, na Rua São João, né? Rua principal da cidade de Paraíso. Lá no finalzinho, lá com a Dona Ângela e a Alessandra lá. Eles vão se deliciar. Também pode ver também que a caixa que eles fazem é uma caixa diferenciada, tem tudo... É, tem o logo da empresa. Bem lacrada. Certinho. É um cuidado, né, gente? Também, cuidado também, para o seu cliente, né? Também agradecendo a Água Ibirá, que estamos aqui patrocinando com a água. Abraço, moçada da Água Ibirá. Água Ibirá, saúde, faz bem. O tio Afonso. Água Ibirá, do tio Afonso Macchione. Nosso tio. E água mineral é Água Ibirá. O posto fechou, gente? Fechou. O posto fechou. Então, mas de onde vem essa água, então? Água? Mas a água virar. Tá de cima, não é? Então, o balcão de cima também tá fechado. Não, embaixo ele tem do lado o escritório dele ainda. É? É. Então é isso. Inclusive foi o gabinete dele, foi a... Como que chama ele que faz a política? Gabinete. Não, não é gabinete. Comício. Comício dele foi ali, é. Então, um abraço aí. Será que o tio vem? Será que o tio vem a seleção? E Ibirá. Tio? É, o tio Afonso, será que vem a seleção? Acho que ele vem. Não parece. Não, porque ele está inelegível. Hoje fiquei sabendo que o Marcelo Ercolim, né? É, Marcelo Ercolim, ele vai querer, sim, vai querer. Né? Ontem estive com o Ricardo Rebelato, hoje também. Um abraço, Ricardo. Olha, Rebelato, ele também, candidato a prefeito em Catanduva. Parece também, né? Com, sim. Candidato. O Padre Osvaldo também, né? Candidato a prefeito em Catanduva também. Sim. A eleição, no caso. Sim, tá indo como a gente encontra. Mas o Cláudio não vai ser o candidato a vice, né? Cláudio, pelas más línguas aí, Cláudio também vai querer ser candidato a prefeito. Taíne, como a gente encontra, como a gente chega até a Micareta da Fantasia? Qual que é a taxa de faixa de preço lá das fantasias? Conte pra gente. Pra chegar na loja é fácil. É ali na Rua Barretos, 51, em São Francisco, atrás do Clube CPP. Quem conhece o Clube CPP, descendo a Rua Marília, desceu a Marília, vira à esquerda, no meio do quarteirão é a loja. Desceu a Marília, mas não é contramão? Não. Não? Rua Barreto, 51. Rua Barreto, 51, São Francisco, atrás do Clube CPP, perto da antiga FAECA. Sim. Quarteirão de cima da FAECA, perto do clubinho. Atrás do CPP. Isso. A faixa de preço da loja é de a partir de R$70 as fantasias. Praticamente todas R$70. Também divide no cartão, né? Caso precise. Divide, né? No cartão. Tem que comprar. Se você alugar uma boa quantidade, você parcela em quantas vezes? Não, aí lá a gente tem um combo. Um combo. Que se fecha acima de 10 fantasias ou se fecha a festa toda, o valor sai diferente. Ah, dependendo de quantas pessoas, sim, sim, e tudo mais. Acho que eu não queria fazer meu aniversário, não. Mas vai ver se eu faço uma festa pra fantasia. Qual que é? 9611-0843. 0843. O aniversariante ganha a fantasia. Gostei disso. Eu vou de Ravena. E é isso aí. É você que está acompanhando esse chapéu aqui, é da Micareta Fantasia, e ele é do Chapeleiro Maluco. Aí, cabelinho, ele nem gosta, né? O cabelinho. Chapéu, que é uma puta, detalhado. E aquele ali também, que a Taine está vestindo, também é da Micareta, né, Taine? É Micareta. A Taine que fez esse... Disponível para aluguel agora no Halloween. Aquela câmera lá. Aí, ó. É pro Halloween. Halloween é quando? Outubro? Outubro. Então, Halloween é fantasia, então. Vai lá, ó, veste o chapéu maluco. Você não faz uma festa fantasia? Não, pensar, né? Inclusive, pra parceria, né? Compre na sua loja e ganha desconto. Né? Pode. É. Não vai achar ruim, não, né, Thaís? Vamos fechar uma parceria. Igual fechamos com a Carmen. Sim, a festa vamos. De Rio Preto. Que dá pra. E pra você que tá em casa, gente, amanhã, não quer almoço, não quer sextou, né? Vai sextar. Então, se você não for levar almoço, porque você vai sair do serviço, já vai tomar uma. Então, galera,
Delícia. Ó, e tá bom isso, hein? É chocolate, não é Nutella. Eu tava meio assim de comer, achando que era Nutella. E eu não sou fã de Nutella. Mas é chocolate, massa deliciosa. Parabéns, Salgaderia Brasil. Tem mais bolinho pra comer que a Tainy trouxe. Nossa, tem mais bolinho de laranja aqui que a Tainy trouxe. É, tem uma etiqueta aqui. Não, é da Tainy. É da Tainy. Não vai falar mexendo, não. Mexendo é da Tainy. Ah, e deixa eu falar, gente. Hoje é aniversário de uma pessoa muito especial pra mim, o Lucas, lá da Center Pães. Então eu quero agradecer o Lucas pela amizade que ele tem por mim, pelo carinho, pelo respeito. Te parabenizar, amigo, desejar toda a felicidade do mundo, que Deus te abençoe imensamente. Que você possa realizar todos os seus sonhos, porque você é um menino muito esforçado, muito batalhador, humilde. Humildade, assim, é uma coisa impressionante nos dias de hoje. Que Deus abençoe muito, muito, muito você e toda a sua família, viu? Um beijo no teu coração aí. Beijo aí na família Center Pães. E depois vou passar daí pra te dar um abraço, porque hoje o trânsito não ajudou. E é isso aí. Da atual administração. Mas, Tainy, obrigado por ser vindo aqui. Obrigada, eu. Tua mãe ficou meio com medo de vir, com vergonha, mas você está aqui representando. Não, vou com vergonha. Dona Lili. Não fala, dona da loja Tainy, a Dani vai que fala. Muito obrigado por ter vindo aqui. Fala um pouco desse mundo fantástico que é a fantasia. Porque às vezes as pessoas têm vergonha de algumas coisas, mas quando está fantasiado, se solta. O lúdico traz isso, né? Esse mundo lúdico, ele traz isso, né? Da pessoa poder se tornar quem ela quer. Né? Sim, da forma que ela quer. Muita gente chega lá e fala: ah, não vou pôr a fantasia, porque acho que não vai achar nada. Aí um põe, o outro põe. Ah, tem pra mim? Aí a pessoa já pergunta: tem pra mim? E nunca ninguém saiu sem fantasia. Que bom. É muito bom. Eu só tenho a agradecer. Obrigada, eu. A nós, obrigada. Estamos juntos. Agradecer. Só o churrasco agora? Agora fechou um churrasco. Na casa do Leandro vai ter churrasco. Churrasco. Lá tem piscina. Lá tem piscina. A fantasia? Sunga e. Eles nunca me chamam. E chapéu? Não gosto, nunca vai? Não, é porque eles resolvem assim, ó. Amanhã eu vou fazer não sei o quê. Bora! Gente. É assim. É assim que vai. Não dá pra ser assim do nada. Não. Leandro? Opa. Deixa eu mandar um forte abraço aqui pro Cabo Leonardo, da Polícia Militar de Pinorão, que tá acompanhando a gente também. Cara, aqui na live. Tanto você fala desse Cabo Leonardo. Tá acompanhando a gente. Um abraço, Leonardo. Ele tá agora de plantão em Pinorama e acompanhando aqui a live. Voltou ao Pinorama? Voltou ao Pinorama também. Tá novamente em Pinorama aí. É, obrigado pela presença. Obrigada. Estamos sempre de portas abertas para você. E claro, ele vai divulgar também o telefone, endereço para o pessoal que tá acompanhando a gente. Eu coloquei aqui aí na live já. E vamos pôr em prática, sim, os eventos. Vamos, né? Montar uns eventos legal aí. Fazer agora, vai vir também o Secotra em Pinorama, tá reformando. Aê. Vai inaugurar agora mês que vem, né? Já tem show marcado já. Olha também. Aqui, deixa eu só falar aqui, é Cabo Gabriel Tomás. Lembrando que Festa Fantasia não é só para jovens. A Micareta esteve presente na festa de 85 anos da avó do meu esposo. Arrasou. Teve. Então a senhorinha fez Festa Fantasia? Teve. O que ela vestiu? Acho que foi anos. Essa época eu tava trabalhando ainda. É. Então eu não acompanhei muito de perto. Mas eu acho que foi anos 60, não foi, Gabi? Foi anos 60. Eu acho viu, que foi gente? Todo mundo de bolinha. Ah, que legal. É? Então, mano, você tá fazendo 60 no flashback, não dá? Sim. É, teve umas senhoras que foram de fantasia. Bolinha. Não, do passinho, né? Pessoal de. É. Não, mas teve uma senhora que foi fantasiada tem, de. É, mas eu não me engano, acho que ela tava com. Pessoal do passinho, que ficou lá na frente. É. O pai também, o John Lennon, vai também fantasiado, né? Que é o mosquito, ó, né? Olha só que ideia top. Você faz uma festa, um flashback, e as pessoas que vão, que querem a fantasia. Bem, então, você já... Não, calma. Aí ela tem os painéis dela lá, né? Aí ela leva isso daí pra lá. Você vai ter que ter uma equipe, hein? Leva isso daí pra lá, para as pessoas que não conseguiram alugar a fantasia, alugar lá na hora. Você entendeu? Chama o Vago pra ficar fazendo. Mas como é que funciona esse painel? Tirar foto ali. Cara, acho que são. Como é que funciona esse painel? Como é que funciona? Vai ter uma zara ali, as pessoas vestem a roupa pra tirar foto, é isso? Não, eu tenho painéis, tipo assim, ó. Placas. Que é de carro antigo, da Marilyn Monroe. Então, mas não seria interessante? Tô falando, a pessoa, tipo assim, se leva uma zara com algumas roupas, a pessoa coloca aquela roupa ali.
o chapéu e a roupa de cima para tirar foto. Isso. É. É um dos projetos que eu também tenho em mente. Então, interessante montar isso aí. Em festa de aniversário e casamento. Aí tem um fotógrafo lá para ficar tirando as fotos. Não, mas ela só tinha só o painel, não tinha essa questão. Não. Monte essa questão. É. Leva uma Zara, uns acessórios. Isso. A pessoa vai e tira foto ali com aquela roupa. É, pode. Ganha todo mundo, gente. É, você colocar. Se diverte. Cintura pra cima e já era. É isso aí. Isso aí. Vai, Maria Braga, vai hoje? Muito obrigada. Ana Maria Braga, vai hoje? A mensagem da noite com Dani Xavier. Ai. Bima, deixa eu mandar um beijo. Vai, pro pode pessoal. Mandar seu beijo. Sessão do beijo agora. Sessão do beijo agora. manda um beijo. Todo mundo tá esperando um beijo. Mandar um beijo pra Cris. Lembra da Cris? Posso mandar um beijo? Da Drogaria São Posso Paulo? Um beijo? Sim. Pode. Beijo. Pronto. Mandar um beijo pra Cris, que tá me assistindo. Um abraço de gigante pro pessoal. A todos os clientes também. A todos os clientes. Todos os clientes que estão me assistindo. A todos os amigos também que estão me ouvindo. Não sei se estão acompanhando. Alguns estão trabalhando. E lembrando que a live vai ficar para sempre aqui na página. Não é retirada. Então, pode ir para Leni. Leni, eu quero arroz, viu? Arroz e carne. É, agradeço. Olha lá, já que tá marcando um churras. Já. É só marcar, eu vou. Faz arrozinho, eu gosto. Chama Daiane, louca, para Jesus. E isso aí, vamos montar eventos. Ele está aí, ó. O Vigilante do Rocha. Agora sim, a mensagem da noite com Dani Xavier. Ana Maria Braga, Catanduva. Oferecimento, água e Ibirá. E Salgadaria Brasil e Acorda Catanduva. E Micareta Fantasia, Micareta Fantasia. E Onyx Motel. Não deixe, não seja filha da puta com ninguém. Eita. A não ser que isso vá foder com o seu psicológico. Boa noite, gente. Boa noite pra vocês. Boa quantidade de quarta-feira. Hoje show de Bruna Viola em Dizinário. Semana que vem? Eu acho que semana que vem são os motoboys lá do Gordo. A Lígia e o João. E é isso aí. Fica todos com Deus. Até a próxima. Lembrando, Miqueira Fantasias, estou fantasiado hoje de chamei de maluco. Eu tô do quê? Você tá de caipirinha. Caipirinha? O creme é caipirinha. E a Taína tá de? Caveira mexicana. Caveira mexicana. Caveira. Então, fica com Deus, até a próxima. Até mais. Tá de vendedora. E ela tá normal. Padrão original. Nunca imaginei que iríamos passar por isso. O meu filho, num momento tão delicado, necessitando de doações de sangue para viver. Graças ao sangue doado, meu filho está aqui, vivo. A sua generosidade salvou a vida do nosso filho. Para todos vocês que doam sangue, muito obrigado. Quando você doa sangue, ajuda a salvar muitas vidas. Doe sangue regularmente. Procure o Hemocentro mais próximo. Ministério da Saúde. Deixa eu só falar aqui, o dia 7 em churrasco lá na Leni. Vai fazer churrasco, vai fazer arroz pra mim. Ela tá falando aqui, dia 7 em churrasco. Então, dia 7 vou comer churrasco. Na cidade e na zona rural. Melhorias e mais melhorias pela nossa cidade. Já está em fase de finalização, por exemplo, a ponte sobre o Córrego dos Tenentes. Uma forte chuva destruiu a antiga ponte de madeira, praticamente isolando os moradores da região. Só tem essa saída aqui, ó. Não tem outra saída pra nós. Aí nós tinha que dar a volta na cana e deu muito trabalho. E agora, graças a Deus, tá saindo. Aqui é uma mão na roda pra gente, né? Sem essa ponte aí, a gente não... Praticamente não é nada, né? Ela caiu uma vez, deram uma garibada, aí caiu de novo, que era de madeira, né? E agora de concreto, agora não cai mais, né? Só restam alguns detalhes para finalizar a ponte sobre o Córrego dos Tenentes. Mas o trânsito, ó, já está liberado, ok? Conte com a SAEC.
Precisou? É só chamar. Doar órgãos é fazer valer sua vida através de outras vidas. É saber que o ponto final de uma história pode ser o início de várias outras. É escolher dar uma nova chance para quem fica. Fale com a sua família e informe sua vontade de ser um doador. Afinal, são eles que vão decidir por você. E saber que esse é um desejo seu faz toda a diferença. Doação de órgãos. A vontade é sua. A decisão é deles. Fale com sua família. Uma campanha dos hospitais da Fundação Padre Albino.